Mais de 1 milhão e 600 mil contribuintes recebem, a partir desta sexta-feira, a restituição do imposto de renda. Eles tiveram a declaração liberada no terceiro lote de restituições. O valor total liberado é de 2 bilhões de reais. O dinheiro vai ficar disponível no banco por um período de um ano. Para saber se teve a declaração liberada ou para corrigir informações da declaração, o contribuinte pode consultar o site www.receita.fazenda.gov.br ou então ligar para o Receita Fone 146. De Brasília, Ricardo Carandina.